galera, meu nome é Diego Nunes. Eu estou aqui no Rio de Janeiro treinando na Black House. Tenho 24 anos. Meu cartel é 10 lutas e 10 vitórias, 6 lutas por finalização e 4 por nocaute. Todas as lutas eu terminei no primeiro round, antes de acabar, ou antes de começar o segundo round. Eu sou originário da parte em pé, do boxe, do kickbox. Eu também sou faixa preta de Muay Thai. Eu treino bastante wrestling também, e jiu-jitsu, submission, sou faixa roxa. Eu não luto só por mim, se fosse por mim eu já teria desistido há muito tempo. Eu luto pelas pessoas que dependem de mim, que esperam por mim, como minha família, meus amigos, que são meus irmãos, que são a minha fortaleza, que é o que me dão força hoje em dia. É quem me faz levantar todo dia da cama, mesmo cansado, mesmo quebrado, treino, que me dão incentivo e que me puxa.